Gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma slime. Deixa eu te falar, eu quero que chegue a 1 milhão de inscritos pra me fazer uma slime de 10 quilos, pra ela ficar bem gigante. E eu vou fazer uma slime rosa, né? Que aí eu vou precisar da cola, deixa eu colocar um pouquinho. Então bora pro fim. Deixa eu colocar a cola. Que lindo! Tá bom? Tá bom. Tá bom, gente, de cola. Agora vamos colocar o corante. Pode jogar tudo. Gente, já coloquei o corante, né? Mexe bastante. Agora vamos mexer. Acho que é assim. Vamos mexer com a outra, né? Bora lá. Falar aqui é meio bagunçadinho, mas vai dar tudo certo. Eu sei que vai bagunçar um A pouquinho, Giovana tá muito atrapalhada. mas Mamãe vai vai dar ajudar certo. ela. Minha mãe vai me ajudar, né? Porque ela tá aqui. Isso. Gente, vai ficar muito incrível. Vai ficar bonito. E ela vai ficar rosa mesmo. Ela tem que chegar a 1 milhão, né? Pra poder fazer uma slime de 10 quilos. Imagine como vai ser enorme. Vai ser uma slime muito grande. Mexe bem. E mais, colocar água purificada. Quer colocar mais um pouquinho de vermelho? Quero. Não, mais. Tá bom assim. Vai deixar assim clarinho? Mais um pinguinho. Não. Tá bom, ela não quer colocar mais. Vamos lá. Agora, Água purificada. Vamos colocar só um pouquinho, né, gente? Tá bom? Tá bom! Olha, gente, já tá desgrudando o pote. mostra os potes pra eles. Olha, gente, Olha. que incrível. E já tá desgrudando o pote. Ui, tá difícil minha mão, mas tudo bem. Gente, tá muito incrível, olha. Tá vendo? Incrível. Precisa mexer mais um pouco. Se você não tiver cola ou água purificada, pede pra suas mães me comprar, que minha mãe comprou isso muito caro. Né, mãe? Ah, não, baratinho. Baratinho, né? Coloca mais um pouquinho, né? Mais pinguinho. Ui! Agora chega. Vamos mexer. Bastante! Então, galerinha, já tá dando ponto, ó. Tá vendo aqui, ó? Já tá dando ponto. Tem que mexer bastante pra ficar muito incrível. E olha, tem que ficar muito incrível. E eu quero ganhar a 1 milhão de inscritos, porque tá quase chegando a 1 milhão de inscritos. E o da minha amiga já chegou a 1 milhão de inscritos. E eu também quero chegar a 1 milhão de inscritos na internet. Esse tá aqui, ó. Depois que estiver pronto, eu vou mostrar pra vocês, ó. Minha mãe tá mexendo aqui. Tá vendo? Muito incrível, gente. Olha o que tem aqui na minha mão. Uma bolinha. Ó, tá ficando muito incrível, mano. Já tá desgrudando da vasilha. Do pote, quer dizer. Do potinho, ó, tá vendo? Como tá já. Olha.